Fred está acompanhando a prisão de um homem suspeito de roubar um hotel e uma farmácia. Fred, boa tarde para você. Boa tarde, Luares. Boa tarde para você que nos acompanha. Pois é, esse caso aconteceu em Uruana. O criminoso armado chegou inicialmente nessa farmácia, nessa drogaria, assaltando, inclusive dando voz de assalto com a maior violência, na ignorância mesmo, acabou levando R$4.000. Não satisfeito, ele acabou também indo até esse hotel da cidade, colocando terror no pessoal que estava na recepção, levando uma outra quantia em dinheiro também. Criminoso, inclusive, que já é bastante conhecido da polícia, colocava o terror ali na região e achava que não ia ser preso, só que acabou sendo preso. A gente tem, inclusive, a parte de uma entrevista com o delegado que está à frente dessa investigação e a gente acompanha agora. Esse indivíduo roubou, mediante um emprego de arma de fogo, a quantia de R$3.830 da drogaria em nossa rede, no Hotel dos Viajantes, mediante o emprego também da arma de fogo e utilizando de uma violência excessiva contra o secretário do hotel, ele desistiu de prosseguir na execução daquele crime, tendo em vista um hóspede que ele chegou a avistar. Sendo assim, a Polícia Civil, com as cautelares cumpridas na tarde de ontem, conseguiu encontrar a roupa utilizada no crime. A Polícia Civil também empreendeu outras diligências com o interrogatório do autor, sendo que ele já em sede, que é policial, confessou a prática delitiva. Pois é, como nós acompanhamos aí, o Luares, a fala do delegado, o criminoso, ele foi inclusive encontrado com a roupa que ele utilizou no crime. Detalhe que a polícia acredita que ele já vinha praticando esse tipo de assalto em vários estabelecimentos, mas acabou se dando mal nessa tentativa agora, e aí todo mundo de Uruana espera que agora ele fique realmente atrás das grades e deixe de dar trabalho para quem mora lá na região. Luares. É um tipo de gente que aí paga uma quentinha de boa, como a gente fala.